Ei, você tá bem? Tá precisando de ajuda? Não, eu só preciso respirar. Vem aqui, fala. Eu acho que isso parece muito com o sintoma de bulimia, que minha tia tem os mesmos sintomas, então eu acho que você deveria ir pro médico para não agravar muito. Eu vou tentar marcar uma consulta para a próxima semana, o mais rápido possível. Vou ver no médico. Feliz, eu tenho mais coragem. Falei pra mãe, não, ela me levou no médico, tá com você. Minha vida mudou completamente.